Olha, no seu caso nós podemos facilitar, visto que está quase a reformar-se, mas terá na mesma cumprir os deveres de desempregado. É a chamada corrida aos carimbos. Já ouviu falar? Já, doutora. Já sei o quê, Para ser taxista em Nova Iorque, primeiro temos de ir a um teste feito pela garagem. O teste é feito de perguntas sobre caminhos. Como é que se vai para as corridas de cavalos e para o aeroporto de Kennedy em hora de ponta. Eram 25 perguntas. Acertei 16. Passei. Nova Iorque é uma ilha circundada por um rio. Largura aqui do Rio Tênis. I'm waiting for the bus at the moment. Presente tense. Present contínuo. You don't pay me a fuck you. Eu respeito-te. Eu valorizo-te. Tu és importante para mim.